entrada ali, Bolaga, mete a grandeira, meio gol, cabeceamento, chuta a defesa! Minhoca mete aqui no Renteria, olha o Renteria, vai meter bola na área, atenção ao Gaspar, pode ser perigoso, ali com o Iaca, defende ali, Titinho! Ali, novo! Titinho bate comprido ali, a bola vai pingando ali entre o Blaset e o António. Ganha quem? Ganhou o António Maior. A bola subiu ali ainda para ele. Olha o António! Olha o gol! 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 Lança comprido lá para frente, corta ali o Chico, cabeça. E agora passamos ali offside, não. Vai, atenção, Vasco da Gama da Vigueira, atira, defende Titinho. Vai galgando o terreno, vem para a zona lateral. O cruzamento, segura Titinho. A segurar Titinho. Pede o Jorge, vai engarrafa, vai avançar. Com o direito, cruzamento, vem o gol. Não, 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 não. Gonçalo Batista com... vai recuperar a bola, Gonçalo Batista de Johnson, vai para a direita da área, atenta ali uma finta e outra, o remate do Tomás Lima segura Titinho. Segura. Aqui Jair, e agora não está offside, não está no senhor, a bola agora é pontapeada pelo Titinho. Comprida, vai sair ali o Titinho, olha o Titinho de cabeça, mete ali para fora, é a lança. É ali o livro lá do lado esquerdo, é o capitão Pedro Rodrigues, bate comprido na área do Serpa, é ali o Diogo Conceição, o Marocas ganhou, olha, atenção ali! Uri. Vai lançar mais comprido, a procura novamente talvez do Eze, que é o jogador mais alto da equipa, ganha ali cabeça, desvio ali para Titinho, ali um desvio para Titinho, nas mãos do guarda. Mete ali na direita, é o Freider. Lá para a direita, olha aí. É o João Vitor Romato, defende Titinho. A segunda. E é mais um aviso da equipe. We'll be right back.
Bem batido. Estou a visória, mete lá na frente para os homens do Vasco da Gama. Atenção ali, Titi, atento. Tinha ali com o Razak pela frente. Olha o baixinho, vai levantar a bola. Atenção, perigoso. Forte, está ali o Rui Martins. Ai, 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 Rui. Olha ali o Pazinho. Ai, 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 ganha. Agora.